Sabadão de ofertas nas lojas Eletrolar. Olha só essa novidade que trago hoje para você, com um precinho daquele jeito. Confere comigo. Refrigerador Brastemp, duplex, com sua capacidade de 375 litros. É um refrigerador ideal para fazer parte do seu dia a dia. Então tá esperando o quê? Essa e outras você só encontra aqui, nas lojas Eletrolar. E o melhor, parcelamos em até 10 vezes sem juros. Corre e garanta a sua. Vem para as lojas Eletrolar.